Olá pessoal, olha aqui ó, eu vou limpar aqui um ferro aqui e eu vou te mostrar aqui como que você faz para você limpar o seu ferro da sua casa, ferro de passar roupa. Eu vou te mostrar as três coisas que você, três produtos que você pode limpar o seu ferro aí na sua casa e ele vai ficar muito bom, tá bom? Eu vou te mostrar todos eles para você ver. Vamos lá comigo. Olha aí, pessoal. Você vai precisar de um pouquinho de areia, um Limpol, uma bucha de Bombril e olha como que está o nosso ferro. Olha como que está o ferro. Tá vendo? Aqui tá limpo e aqui tá. Olha como que está o ferro. Então aqui ó, tá uma bucha de Bombril, aqui tá areia e tá o Limpol. Beleza? Vamos lá que eu vou te mostrar. Ó, você vai pegar o Limpol. Ó, você vai jogar o Limpol aqui no ferro. Ó. Você vai pegar um pouquinho de areia e vai pôr em cima da chapa do ferro. Você vai pegar o Bombril. Olha como que fica. E nós vamos esfregar. Aí você fala assim: Sam, mas isso aí limpa mesmo, Sam? Agora mesmo eu venho te mostrar, tá bom? Vou dar pausa, agora mesmo eu venho te mostrar. Olha aí, pessoal, olha como tá ficando. Menor. Só que tem que esfregar mesmo, ó. Porque esse aqui, porque tá com a crosta muito grossa nesse ferro. Viu? E aí você vai. Aí você vai limpando. E agora mesmo eu venho te mostrar. Tô te mostrando. Ó. Ó. Olha como vai ficando. Vai tirando toda essa crosta grossa. Agora mesmo eu venho te mostrar. Agora a gente vai dar o último acabamento, né? Vamos esfregar aqui, ó. O último acabamento para você ver. Ó. Esfregando, ó. Agora aqui, ó, você com um paninho, ó. Você pode usar qualquer pano. Ó. E agora, olha para você ver. Olá pessoal, olha como que ficou agora esse aqui, ó. Tirou toda a crosta e eu vou te mostrar agora depois passo a passo todinho para você ver como que ficou, tá bom? Olá pessoal, olha como que ficou agora o ferro depois que nós limpou, você viu? Todo limpo. Olha para você ver. Olha. Olha. Olha como que ele ficou. Fica aí com essa dica aí. Inscreva aí no nosso canal, hein? Te mostrei tudo a passo a passo.